Bom, meu nome é Paloma. Fui detida dia 12 de maio de 2012, né? Fui presa por tráfico, né? O 33, o 180, corrupção de menor, formação de quadrilha, porte legal de arma, porte legal de munição. E estelionato. Fui presa e peguei 17 anos e 4 meses. Paguei por 9 anos, né? Saí agora, no mês de junho, dia 17 de junho. É a pior sensação do mundo estar naquele lugar. Sabe? Mas a gente tem que sempre se manter firme com a cabeça no lugar para que a gente consiga seguir em frente. Não é um lugar fácil, é um lugar muito difícil. É um lugar onde hoje eu não me vejo mais. Foi o lugar onde eu mais sofri. Não que eu sofri algum tipo de agressão, não, não foi isso. Mas a saudade, o medo, sabe? A falta de amor, a falta de carinho, a falta de respeito pelas pessoas. Porque a gente somos tratada como um lixo, a gente somos tratada como nada. E querendo ou não, é desta forma que a gente somos vistos por pessoas ainda, né? Nem todos nos olham desta forma, mas tem pessoas que ainda nos olham. Hoje, graças a Deus, eu sou uma mulher formada, né, na área da saúde. Hoje eu trabalho, hoje eu exerço a minha função, né? Me formei tem pouco tempo, graças a Deus. Já estava estudando desde quando eu estava no semiaberto, na colônia. E hoje eu consegui me formar, né? E o que mais me inspirou foi porque ainda dentro do sistema eu já comecei, né, a trabalhar dentro da área da saúde, apoiando as funcionárias ali que trabalhavam dentro da área da saúde. E me motivou a dar continuidade aqui fora. E hoje, graças a Deus, eu sou formada. Hoje eu tenho 27 anos, não tenho filho, mas ainda quero ir muito além, né? Quero conseguir mostrar para o mundo que o sistema penitenciário, ele não faz bem para ninguém, né? Ele só faz mal. Mas nos motiva a colocar a cabeça no lugar, a ser uma pessoa melhor sempre, tá? E hoje eu tenho que agradecer a Deus pela oportunidade que Ele me deu de sair daquele lugar e hoje me tornar uma pessoa melhor.